Jello beats, holla at me. In Chewy, I'm some hot nigga. Like I talk to Shy, see when I shot niggas. Like you seen him twirl, then he drops, nigga. Adeus, meu filho. Que nossas esperanças e sonhos viajem com você. Ele será um exilado. Vão matá-lo. Como? Ele será um deus para eles. E se uma criança sonhasse em se tornar algo diferente do que a sociedade esperava? E se uma criança quisesse ser algo maior? Para outros, um fantasma que nunca se adaptou. Você dará ao povo da Terra um ideal para guiá-los. Eles perseguirão você. Eles fraquejarão. Eles cairão. Mas, eventualmente, eles estarão com você ao sol. Eventualmente, você os ajudará a fazer maravilhas. All you calibrated, do the mumble like a crazy nigga.